gravando? Gente, assim, foi histórico. Não, você não viu de ontem à noite. Tanto que a Priscila me mandou mensagem. A Priscila me mandou mensagem, tá tudo bem aí. Foi muito top, foi tipo... Ó, vamos explicar o jogo. O Lucas vai ler pra gente notícias sensacionalistas e a gente vai ter que dizer se é verdade ou se é mentira. Vamos ver agora se, além de fofoqueira, eu sou bem informada em termos jornalísticos. Vou fazer um convite pra vocês. Vocês vão responder junto com a gente. Se você descobrir se é verdade ou se é mentira, você bota aí pergunta 1. Verdade ou mentira? Já escreve aí no comentário. Pergunta 1. E aí você vai... Verdade ou mentira? Sobre isso. Dória pede na justiça 700 mil de vizinha que divulgou fake news. Sabe disso? Desse rolê todo? Sabe? Sei, porque ela mentiu que o filho dele tava dando uma festa. Só que, na verdade, tava, tipo, o filho e mais 3 amigos que estão sempre juntos, que convivem juntos, e não tinha festa. Eles estavam simplesmente ouvindo música. E aí ele disse que o Dória estava dando uma festa. Se você não mudou o valor dessa notícia, essa notícia é verdadeira. E como é que faz as duas? Eu acredito nela, eu confio nela. Verdadeira? Madrinha aparece no casamento da irmã fantasiada de dinossauro nos Estados Unidos. Essa fantasia de dinossauro ficou muito famosa durante a pandemia. Não tem por que essa notícia não ser verdadeira. Apesar de eu não ter visto essa notícia, por que que não seria verdade que ela apareceu vestida de dinossauro? Não sei. Eu também acho que pode ser verdade. E aí vai pro lugar do sensacionalismo de repente nem foi tanta algazarra. E aí a manchete vem assim. Não, mas eu achei a manchete muito tranquila. Não é tranquilo, tu vai aparecer na casa no casamento de alguém. Vai entrar de madrinha. Madrinha. Madrinha geralmente come a roupa, então parece dinossauro. Eu faria. Eu acho que possa ser verdade, só aí, verdade de um jeito sensacionalista, né? Eu acho que de repente não foi assim. Com certeza foi, se é aquela fantasia marrom de dinossauro. De repente ela chegou de madrinha, então na hora da festa de dançar que ela botou pra zoar, pra brincar, entendeu? Por isso que eu tô falando que pode ser uma coisa sensacionalista. Mas que sim, mas que a gente verdadeira. Vai ser verdadeira. Vamos não, mas sensacionalista não quer dizer que é falso. Eles usam uma manchete. Não, tô falando, mas a notícia é verdadeira. Verdadeira. What? É esse dinossauro mesmo. Genial. Verdadeira. Vocês estão vendo aí. Oh. Let's do it, guys. Isso é feio, gente. Porque a gente nem chama atenção, dinossauro. É engraçado. Eu acharia engraçado. O WhatsApp avisará quando o farol abrir. Hã? O WhatsApp vai avisar quando o farol do carro. Não, farol... isso é mentira. Não tem como fazer essa ligação com o WhatsApp. É, a notícia. O WhatsApp avisará quando o farol abrir. Você tá no celular? Quando o farol abrir, o WhatsApp vai te avisar. E primeiro que nem pode dirigir pegando no celular, então eles não fariam. Uma propaganda dessa. Ah, esse aí vai ter alguma pegadinha, mas eu também acho que é falso. Eu acho que é mentira. O Waze avisar até poderia, porque ele já tem uma ligação com toda a estrada. Agora, o WhatsApp, ele não vai pegar todas as sinaleiras do Brasil, do mundo, e conectar no WhatsApp. Não. Isso é possível fazer, mas eu acho que não fariam, porque não é legal estar no WhatsApp. Eu vou na mentira. Mentira. Caixão cai do carro funerário no meio de avenida em Goiânia. Verdade. É verdade, eu vi essa notícia. Você viu essa notícia? Eu vi. Yay! Eu sou muito fofoqueira. Casal se divorcia, mas faz acordo para terminar a adversária juntos. O quê? Casal se divorcia, mas faz acordo com para terminar a adversária juntos. Com certeza isso é verdade. Eu acho que é verdade. Com certeza isso é verdade. Mentira! Por que alguém inventou uma fake news assim? É verdade, porque fui eu! Eu me divorciei! É verdade, tá bom. Bandidos fingem ser ladrões para roubar a família em Mogi. Mogi das Cruzes, minha cidade. É? Tu morou lá? Eu nasci. Não sabia. Ó, bandidos fingem ser ladrões para roubar a família em Mogi. Gente, mas os bandidos já são ladrões, sim, né? Tem um erro lugar que bota essas coisas erradas, né? Pra chamar atenção. Foi o estagiário. É só mas isso é uma jogada pra chamar atenção e as pessoas irem zoar o site e assistirem a matéria. Eu nem entendi um pouco direito. É muito ruim quando você pensa num jornal que é série e tal. Mas existem aqueles que são sensacionalistas. Eu vou deixar você responder essa. É porque eu sempre saio falando verdade. Cara, isso é muito errado, né? O certo é ser errado. Então você vai de verdadeiro. Acho que sim. Lucas? Sim. Deputado federal por São Paulo, Tiririca vai conciliar mandado na Câmara com humor no pânico. Essa notícia de 2018? Deputado federal por São Paulo, Tiririca, vai conciliar mandado na Câmara com humor no pânico. É de 2018 ou 2014? Se você perguntar isso, ele vai te responder se é verdade ou mentira. Verdade ou mentira. Essa notícia saiu, só que o Tiririca não assinou o contrato com o pânico. Mas se a notícia saiu, a notícia em si é verdade. Não, não é que a notícia seja mentira, essa notícia realmente saiu. Só que ela não foi concretizada, entendeu? Eu acho que é verdade.
2015, só pra... 2015, eu perguntei 2014, porque ele foi eleito em 2014. Aham, sei. Essa notícia de 2018? Graça Foster, ex-presidente da Petrobras, tem três grandes estrelas de PT tatuadas no seu antebraço esquerdo. Ah, isso é mentira. Isso é fake news. Não tem a foto, porque ninguém viu, só as pessoas viram. Eu também achei que era fake news pra poder, sabe? Não. Miley Cyrus confessa que não sabe soletrar o sobrenome do seu namorado, Patrick Schwarzenegger. Aí é fofoca, você sabe. Gente, quem não sabe soletrar Schwarzenegger? Vai, soleta. Vai. Eu não. Então, será que a Miley Cyrus saberia? Eu acho que ela falou isso zoando e tipo, e usaram como se quem não sabe soletrar Schwarzenegger? Eu não sei. S-C-H-A-W-N-E-G-G-E-R. Com certeza a Miley não sabe. Então é verdadeira. Verdadeira, mas não. Mulher desaparece e se junta à equipe de buscas por ela mesma. Isso é sério. Na pesquisa, a mulher desaparece. O pior é que isso é verdade. Sério mesmo? Isso é verdade. É fake. Ai, exato, né? Cara, eu lembro disso, só que eu não sabia que era fake. Sensacionalista de site. Ah, o site sensacionalista. Foda é que eu sigo sensacionalista e às vezes no Twitter. Uhum. E às vezes eu leio as notícias e falo, gente. Não, tem coisas que, tipo, que dá pra. É nítido que é fake. Só que o sensacionalista mesmo, esse Twitter, é muito bom. Mas eu leio muita notícia o dia inteiro, então. Você falou se era de algum lugar ou não? Não, é porque. É zoação, né? É zoação. Eu sei, mano. Eu queria saber de onde essa mulher sabe, eu acreditei. Eslovaco que ia visitar a mãe em Rotterdam, na Inglaterra, vai parar em Rotterdam, na Holanda. Isso é verdade. Rotterdam, na Holanda. Eu lembro dessa notícia. Eu lembro, não é tão antiga essa notícia. É tipo, 2019, eu acho. Eu lembro até por causa da minha família. Não, vai, lá. Verdade. Em 2019 mesmo. 2019, é. O meu HD de memória pra notícias sem necessidade é muito grande. Sem poder postar fotos do animal porque o Instagram está fora do ar, mulher devolve o gato para mim. Ah! Não. Isso é do sensacionalista! É verdade? Isso é fake. Não, isso é fake. É fake, mas eu vi. Se a mulher fez isso, eu quero saber quem foi a mulher. Não, fake e é do sensacionalista, não é? Verdade. Não é verdade? É fake e é do sensacionalista. Ai, eu tô explodindo com vocês. Eu lembro. Eu quero saber quem é a mulher. Vamos lá. Casal de norte-americanos que iria para Belém do Pará, acaba em Belém, na Palestina. De novo. Isso é mentira. Até porque nenhum voo sai do Palestina. Não, é fake, é super fácil. Americano acha mensagem em garrafa lançada no mar. Sim, verdade! Verdade. Verdade. O marinheiro. Verdade. Homem procurado não gosta de foto divulgada pela polícia e sugere outra. Eu acho que talvez seja verdade, só da sacanagem. Porque às vezes a pessoa não quer ser realmente encontrado, mas ela foi, mandou com outro negócio e falou, usa essa foto. Vai que um dia, gente, não tô sugerindo nada, mas vai que um dia cansei, quero desaparecer, só vou avisar, tipo assim, pessoas próximas da minha família. Beleza, eu fiquei desaparecida. Aí alguém usa, divulga uma foto minha feia no Jornal Nacional, no Globo, eu faço isso de novo. Bom, de verdade. Verdade. Homem é preso por morder cachorro nos Estados Unidos. Eu tô achando que isso é verdade. Eu lembro de algo assim. Ainda mais se tratando de Estados Unidos, que tem às vezes uma galera que é muito fora da curva, né? Vou em verdade. Eu também acho que posso ser verdade. Agora, se ele foi preso, entendeu? Agora, eu acho que morder, ele poderia ter mordido. Agora, se mas preso, lá nos Estados Unidos, as pessoas são presas, são bem, assim. São bem rigorosas. Até porque assim, é a gente louca. Até por morder um cachorro, eu prenderia também. Eu também, chutaria a cara. Aí vai, verdade? Verdade. Ele agrediu, olha só, ele agrediu o cão policial após existir a ordem de prisão. Então foi isso. É, o homem foi preso acusado de tentar morder o cão policial na última sexta-feira. Vamos lá, agora a última, hein, gente. Ih, gente, não, mas a gente foi bem, hein? Eu tô amando esse quadro. Jovem que ainda está pagando os iPhones 7, 6 e 7 já está na fila pra comprar o outro. Se a pessoa comprou o lançamento do 6 e depois do 7, já passou um ano. Ninguém parcela em mais de 12 vezes. Dá pra parcelar em 24. Calma, jovem que tá pagando 6 e 7, tá na fila pra comprar o 8.
Existe o 6, o 7, só pulou o 9. O, agora ele está pagando. 5, 6, o 7 existe, depois pulou pro X, pro 10, agora 11, 12 e 13. Sim, mas olha só, não necessariamente ele comprou o lançamento, ele pode ter comprado também depois. Vamos ver, Nadeira. Mas tudo bem se a gente errar, o Lucas já perdeu. Ele vai ter que pagar o mico, né? Sim. Ah, não. Tem mico, não, eu não perdi nada. Quem perdeu, quem ganhou, vocês ganharam. Somente isso. E o que, que a gente vai ganhar se a gente ganhar? Uma louça. Uma louça pra lavar. Uma louça pra lavar. Tá, vai, verdade. Peraí, você fala a verdade e fala mentira. Hã? Só pra gente desempatar. Por que tu não fala a verdade e fala mentira? Quer trocar? Não tem desempate, você já ganhou. Você sabe que se tiver competindo que você já ganhou. Só assim pra deixar claro. Mas eu acho, na verdade, que é verdade. Mas eu queria que a gente, dessa vez, falasse... É, tu quer que eu escolha a verdade e você mentira? É. Ela escolheu pra mim e pra ela. É. Vai, é verdade ou mentira? É. Yay, ainda ganhei! Você falou que era verdade, tá? Não, eu falei, mas eu vou na mentira, porque na verdade eu achei que mas era então, mentira. Mas então, você escolheu pra mim. No fundo, mim. Eu sabia que era mentira. Como eu tava na dúvida, eu falei, vou escolher verdade pra ela. E eu falei, você tá escolhendo verdade pra mim. Ela é, vou escolher você verdade. Você achou que era verdade? Você fala a verdade e fala mentira. Hã? Só pra gente desempatar. Gente, espero que vocês tenham gostado. Vocês acertaram mais que a gente, mais que a quantos gente. Quantos vocês erraram pra gente ter noção? A gente errou 3, porque você errou a última 5 e você falou que era não, verdade. Não, eu falei no fim, eu falei que era mentira. Falou que era verdade. Ela que era mentira. Quis botar. E vocês gostaram? Querem uma segunda parte? Eu amei, eu faria mais. Gostei. Querem uma segunda fora parte? Fora que a gente já tá, o quê? Informativo, né? Sim, é ótimo. Que eu quero dar fofoca de novo também. Obrigada, se inscreve aqui no canal, curte, compartilha. Se puder virar membro, a gente agradece. Beijo, tchau, tchau!